Então, pessoal, ontem, o que aconteceu ontem? A gente acabou gravando um trecho da nossa saída lá do camping Sítio Guimarães, ali em Itamonte. Aí pegamos a estrada, fomos no mercado comprar algumas coisas pra gente comer e depois a gente seguiu aqui rumo São Tomé das Letras. Eu acabei me perdendo, eu vou mostrar pra vocês o trecho. Acabei me perdendo e peguei estrada de chão. Essa estrada de chão era bem cascalho bem solto, tinha areia solta, tudo. Aí tá, consegui me achar de novo no trajeto, me perdi de novo, peguei outra estrada de chão. Só que essa não seria a segunda vez que eu tinha me perdido, na verdade me perdi lá em Caxambu já, eu não sabia. Fui saber depois. Mas então, me perdi nessa segunda vez, estrada de chão, muito morro, muito galho pelo caminho, eu vou mostrar as filmagens pra vocês. O que mais que aconteceu? Eu acabei caindo. Não peguei a filmagem de eu caindo com a Mayara. Eu peguei depois, mostrando a moto caída. Vou mostrar pra vocês só como ficou a moto caída. No momento a gente deu uma risada. A Mayara, nossa, a hora que caiu a moto, a Mayara voou 1,5 m, 2 metros da moto. Foi arremessada. Só que ela não se machucou muito. Ela só teve um pouco de dor nas costas hoje, por causa do tombo, né? Mas não chegou a ficar roxo nem nada. E daí então, além disso, a moto caída, o que eu pensei? Não vou conseguir erguer, porque a moto com quase 100 kg de bagagem, mais 160 kg da moto mais ou menos. Não tinha como erguer. Numa subida, estrada de areia. Aí eu pensei, e agora? Nesse e agora que eu pensei, apareceu dois caras de moto. Aí eu já fiz sinal pra eles aparecerem lá pra ajudar, né? Aí os caras ficaram meio assim. Aí depois eles contaram que eles pensaram, será que esses loucos não estão querendo assaltar nós? Os caras daqui de Minas. Aí eles pararam, ajudaram nós a erguer a moto. Foram guiando nós 4,5 km até o camping aqui, pra ver se ia ficar tudo bem. Conversamos com eles de noite. E nossa, foi muito show de bola, cara, muito legal. E já estamos seguindo eles, já estamos conversando pelo WhatsApp com eles. Muita gente boa, piazada aí. E o que a gente tá pensando em fazer? A gente tá pensando em fazer um quentão. E também vamos fazer um entreveiro. Não sei quem já comeu entreveiro de pinhão, com vários tipos de carne, pimentão, tudo. Vai ficar muito gostoso. Nossa. Aqui, como vocês podem olhar, é o lugar que a gente deixou nossa barraca. Estamos debaixo de uma cobertura aqui. Bem legal. Ali tem os chalés do camping, ó. Bem legal mesmo, os chalezinhos do camping. Lá pro outro lado tem um poço que o pessoal toma banho. Eu vou mostrar pra vocês as cachoeiras. Mais uma parte aqui de quartos para alugar, com banheiro, tudo. Aqui é a cozinha. E aqui é uma parte de floresta, cara, muito bonita essa floresta. Aqui é os banheiros, aqui tem uma mesa de sinuca, pimbolim. E lá é a trilha da cachoeira.
E aí, Anderson, o que você tá fazendo aí? Eu tô rachando lenha pra nós usar hoje à noite. O que vai sair hoje à noite aqui? À noite vai ser um entreveirão. Entreveiro com... Essa é a Lu do Campo Cogumelos. Tá aqui. Olha, galera. Tá recepcionando o Anderson aqui enquanto ele corta. É isso aí, apoio moral. Foi moral só. Tá certo. Os homens têm que trabalhar. Só foi moral. Fazer um entreveiro, fazer um Tomar um quentão. quentão. Tomar um quentão. Hoje vai ser bom. Aqui tá friozinho em São Tomé, mas tá gostoso. Eu não tô com frio agora, de manhã, mas à noite tava me tremendo que nem vara verde. É aqui. De dia tá gostoso aí. Tá gostoso. Dentro de casa tá frio. Pois acho que aqui no solzinho, né? É, igual jacaré pra esquentar. É, eu tô aqui até de top. Tô ali cozinhando. Enquanto o Anderson tá trabalhando um pouquinho. Esse aqui é o monte de lenha que a gente tem pra hoje. Aqui já tem uma fogueira, já tá organizado, ó. Tem algumas caixas de papelão, algumas coisas ali que é pra gente iniciar o fogo. Aí já vamos queimar elas. Aqui eu tô vindo pra cozinha, ó. Vou mostrar pra vocês a entrada da cozinha. Olha só o design, que massa, gente. Aqui tá a nossa casinha. E aqui é a cozinha. Vou mostrar a churrasqueira pra vocês, que eu achei um massa. Eu adoro essas coisas Wicca, então fiquei encantada, gente. Olha isso. E aqui é a cozinha. E hoje vai sair um macarrãozinho com linguiça e carne. Vou deixar aqui pra vocês verem. Aqui é a cozinha. Enorme, gente. Muito legal esse canto, viu? Refogando a carne, né? Enquanto isso a carne vai fritando. E vocês vão acompanhando. Eu misturei um pouco de carne com uma linguiça temperada que tem aqui em Minas. Cara, incrível, gente. Essa linguiça ganhou o nosso coração, viu? Santa Catarina tem a linguiça Blumenau que não tem igual, né? E aqui é essa aqui. Eu adorei. É uma linguiça pura, suína, só que ela é temperada com uns temperinhos verdes, mais umas outras ervas. Meu, quem vem pra Minas, experimente. Vale a pena. Um pouco de chimichurri, não pode faltar, né? Eu gosto bastante desse tempero aqui também, que é um tempero caseiro completo, tem algumas ervas, como cominho, manjericão e outros mais. Não sei se você já ouviu falar do tempero pega-marica. São uma mistura de limão pepper, um pouco de pimenta calabresa e outras especiarias. Pesquisem aí, vocês vão gostar, vale a pena. E o colorau também, pra dar uma cor, né? Eu gosto de colocar um pouco de colorau e um pouco de açafrão. Mas hoje vai ser só o colorauzinho mesmo. Essa noite a gente pegou bastante frio, mas passamos bem dentro da barraca, a gente tem muito equipamento, né? Então, só precisamos muita pouca roupa, porque a gente tá indo em direção ao calor, né? Eu nem imaginava que Minas era tão frio. Pra quem vem pro sul de Minas, pras montanhas, não passa igual a gente, bate mais frio. Mas como a gente é viajante, não pode carregar muito, né? Agora a gente vai colocar o pimentão e a cebola e o alho. Gosto de cor, meu bem. Bastante temperinho, bastante vida, né? Então o cheiro tá bom. Coloco um pouquinho de água só pra não grudar e não queimar, né? Eu não gosto de usar muito óleo, eu sempre uso uma colher, meia colherinha só de azeite, nós vamos usar óleo. E aí vai fritando. Já já mostro o resultado pra vocês. Aqui já tá fervendo o nosso molho delicioso.
Nosso macarrão já escorrido. Agora é só esperar. Assim que finalizar, eu já mostro pra vocês. E ó, galera, finalização. Uma batatinha palha. Agora a gente vai comer. Olha lá o lenhador. Deve estar com fome, né, Jovem lenhador? lenhador viking. Se achou aqui com uma roqueira, tava lá. Quebrando tá lenha e derrubando umas árvores por aí. temos a vista pra nossa casinha. Vamos E fazer. agora a gente vai almoçar. Gente, nós pagou tão barato nossa batata palha. Deve ser boa. Eu espero. Vamos fazer uma fogueira hoje de noite, uns 3 metros de altura, pra chegar lá de São Tomé da cidade. O povo vai pensar que é alienígena que tá descendo. De tão alto que vai estar. Vamos comer então? Vamos comer. E que a fome tá braba. Daqui a pouco nós vamos achar mais uma lenha. Daqui a pouco não, mais tarde. Não, agora nós vai comer e vai pra onde? Vai lá pro centro. Super centro de São Tomé. Fazer mais um off-road, vamos? Vamos fazer mais um off-roadzinho, só que até agora a moto vazia, né? E sem me derrubar, por favor, obrigada. Sem derrubar. Meu Deus, bem que eles falaram que o calçamento é pior do que a estrada de chão. Olha o calçamento. Olha, eu não imagino. Eu nunca vi um calçamento assim, cara. Na real. Aí eles mudam para calçamento do nada. Bem pior a estrada de chão. O outro tá mais desgovernado. O cara com o carro andando em zigue-zague. Aqui tem que andar empinando, filho. Não é verdade, pombo? Aqui ó, tem uma fumaça disso, tem uma fumaça. Eu tô sem óculos, é pior, mas tem uma fumaça aqui de estrela aqui. Eu não manjo muito constelação Você e coisa. traga mais que eu. Mas deve ser legal, cara. Ela estudou geografia, então ela tem mais conhecimento que eu. Eu sei que essa que tá vendo aquela poeira solar ali, ó, tipo uma poeira ali, tá vendo? Tá meio úmido o papelão também, vamos ver se vai pegar, né? Nossa, tem que jogar um óleo, né? Eu joguei um pouco ali, mas ele tá úmido. Ele pegou o sereno de ontem, Deixa eu ver se tem lá em casa, né? mas ele já ele pega.